É que minha casa velha tá caindo, tá tudo os pedaços e a gente recebe só um pouquinho. Daí a gente não pode comprar madeira e mandar fazer casa, né? Já faz 5 anos que meu marido morreu e não pude fazer, os filhos também não podem, né? Esse prefeito. Eu já passou uns quantos já, né? Mas agora esse aí eu ganhei a casa.